Fala pessoal, Júnior Oliveira aqui e hoje com mais um vídeo para vocês. No vídeo de hoje, a gente vai ver como conseguir aquele timbre de guitarra pesado do John Petrucci, utilizando o Amplitube 4. Só que ó, antes da gente ir para o vídeo, já sabe, deixe um like aí embaixo, se inscreva no canal, se possível compartilhe esse vídeo se você gostar do conteúdo dele. Ah, e um recadinho para vocês. Todas as terças, às 21 horas, eu estou realizando uma live no Instagram, certo? Nessa live eu estou passando várias dicas, ensinando vários conteúdos relacionados à guitarra. Caso você queira acompanhar essas lives e aprender, logicamente, esses conteúdos, o link do Instagram está aí na descrição. E para você que não conseguiu assistir a live da última terça-feira, aqui embaixo no vídeo está aparecendo o meu link do grupo do Telegram. Lá eu estou salvando todas essas lives e também estou colocando lá as transcrições de tudo que foi passado na live. Beleza, pessoal? Então segue no Instagram e entra lá no meu grupo do Telegram. Isso aí, bora pra aula agora. Isso aí, pessoal. Então vamos ver aqui como que fica o nosso preset. Passando o som aí. Certo? Então vamos lá. Primeiramente aqui, estompear, tá vazio, tá certo? Ah, mais um detalhe aqui. Eu selecionei a cadeia de sinal aqui no número 1, certo? O input da guitarra aqui eu deixei no centro, 0 dB, tá? Isso aqui é variável de acordo com a sua guitarra, certo? Então você regula o seu. O volume de saída aqui, o master, tá em 0.9 dB, certo? Então vamos aqui para o stomp B. No Stomp B, eu tenho esse overscreen, certo? Ele está aqui, ó, Amplitude, Distortion, Overscreen, certo? Ele é referência ao Tube Screamer. E aqui eu tenho nele 1.02 no Drive, no Tone 3.91 e no Level 3.75, certo? Depois dele, eu tenho esse Gate aqui, certo? Esse Noise Gate. Ele vai estar aqui, ó, Slash e Gate. Certo? As configurações dele aqui são as seguintes. 3.0 aqui no level e está na posição full aqui. Vamos para o ampli A. No ampli A, eu tenho esse Mesa Boog Mark IV. Certo? Então vamos lá. Primeiramente, está selecionado o terceiro canal aqui, que é o canal de lead desse ampli. Certo? Então basicamente as configurações são aqui de baixo que a gente vai usar. As de cima são dos outros canais. Aqui a gente tem o lead gain aqui em 6.3, o treble 4.5, bass 3.8, o mid 6.4, o lead drive aqui 7.5, depois aqui no master desse canal a gente tem 4.2 e aqui na presença desse canal aqui em cima a gente tem 4.5, certo? Agora a gente tem esse equalizador aqui gráfico do amplificador. A gente tem aqui em 80 Hz, 6.5, em 240, 5.3, 750, a gente tem 2.4, no 2.200, 5.8, e aqui no último, 6.600, 7.0, tá? Agora a gente tem aqui também a parte de trás do amplificador, né? Então aqui a gente vai ter o reverb, que está aqui em 1.6. Essa chave aqui eu deixei no Pentode aqui. Ele está aqui no Simul Class, essa outra chave. E aqui está para Harmonics, certo? Agora a gente tem aqui o Insert, que está vazio. O Cab, aqui, o gabinete, tá? A gente tem aqui o gabinete do próprio Mesa Boogie, que vem nesse amplificador mesmo. Os alto-falantes aqui são vintage 30, tá? Todos eles são vintage 30. Os microfones, o primeiro aqui, Dynamic 57, nessas posições. E o outro microfone, que é o microfone 2, a gente tem o Condenser 87, que está nessas posições. Aqui a gente vai ter o microfone da sala e o tipo da sala, certo? Estúdio A,
e o primeiro microfone aqui, posição central. E a mixagem dos microfones. Então, a gente tem aqui menos 7.2 no primeiro, menos 6.7 no segundo, microfones da sala, menos 22.3. Aqui, esse sinal aqui está zerado, que é o sinal de linha. E aqui, o volume master está em menos 0.7. Nos hacks, no hack A, a gente tem esse tube compressor, tá? Que ele vai estar aqui, ó, amplitude, EQs e dynamics, tube compressor. E aqui a gente vai ter o drive, menos 5.12, o ataque, 27.2, release, 197.7 e o ratio, 2.04. Certo? Então esse daí foi o nosso preset de hoje. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like aí embaixo, se inscreva no canal. E mais uma vez, entra no meu grupo do Telegram lá e segue no Instagram para não perder as lives. Beleza, pessoal? Valeu e até a próxima.